Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a este canal, eu sou o Alex Calado e no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês como que eu produzi essa mini fogueira para diorama. Feita em sua base com materiais recicláveis. Então se você gosta desse tipo de vídeo, subscreva ao nosso canal se não é inscrito, ative também o sininho das notificações, que é para você ser avisado todas as vezes que tiver vídeo novo aqui no canal. Deixa aquele like bacana para ajudar no fortalecimento e compartilha esse vídeo com algum colecionador ou amigo. E pessoal, falando sobre os materiais, eu utilizei pequenos galhos recolhidos da natureza para dar mais realidade à fogueira. Aquele tipo de rede que é aquela embalagem, geralmente vem fruta ou cebola ou alho, que a gente encontra em supermercado e sacolão, cola quente e uma luz de bicicleta. E pessoal, essa fogueirinha ela é tão fácil de fazer que eu tenho certeza que quando acabar esse vídeo, você vai correr para fazer aí na sua casa. Lembrando, pessoal, que essa fogueira foi feita para esse diorama A Vila dos Ewoks, inspirado no filme O Retorno do Jedi, episódio 6, da saga Star Wars. Se vocês ainda não viram a confecção desse diorama, deixarei nos cards. Então, dados os devidos recados, bora para esse vídeo DIY.
Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo que foi como fazer uma fogueira para seu diorama. Então já sabem, se gostou, deixa aquele like bacana para ajudar no fortalecimento e compartilha esse vídeo com algum amigo ou colecionador. Eu vou ficando por aqui e te vejo no próximo vídeo.